Boa tarde, minha gente. Vocês estão bem dispostos? Boa tarde. Nós cá vamos andando, né? Levando um dia de cada vez. Não se pode levá-los todos de uma vez. Vamos tomar aqui um cafezinho. Aqui para. Já para a noite, para aquecer. O dia aí para o lado de vocês, quem me ensinou aí para esses países estrangeiros? Deve ter caído bastante. Aqui durante o dia não teve assim muito mal. Fez um sol lento, fazia um frio. Não sabe agora o frio mais para a noite, é que aperta mais um pouco. Pelo menos está aqui cheio de frio. Na Turquia, houve bastantes pessoas com uma grande pancada de neve. Muita gente ficou estourada em neve, carros. Foi mesmo um prejuízo muito grande. Os turcos estão de luto, até. Há um pouco de desgraças por todo o homem, então, velho. Gente com chuvas, gente com neves. A gente tem uma amiga que também partilhou algumas fotos. Que ficou bastante neve, que ficou ao pé da garagem, ao pé da casa dela, assim se pode dizer. Fundo livre de neve que caiu. Aqui cai de livro de água e para fora aqui de livro de neve. Mas é assim. E tem um país que acanta agora, a Austrália acanta, o Brasil tem certas partes lá que acanta, outras com frio. Não pode ficar tudo igual. Os que vêm arrefecendo, os outros vão aquecendo. Os outros, quando vier a aquecer, os nossos já estão a ficar quentes. É assim, as estações. Não é tudo igual no mundo todo. A gente, quando anda para o inverno, ou o Brasil anda para o verão, ou para a primavera, o que é, uma coisa assim. Olha, tripou tu. E é isso. Minhas amigas, hoje o tempo rodou bem aqui. A gente teve uma pessoa que nos falou que o hospital esgotou os testes. Mas de tão cheio que estava. E muita gente lá, se a pessoa foi lá, que era para fazer o teste, diz que já não tinha mais testes. Agora as escolas, as crianças daqui, tudo ao lado da ilha, quando não tiver em Ponta Delgada, tem que se dirigir para a Lagoa. E aqui não tem transporte mais para a Lagoa. Isto é uma coisa muito séria. E fazem chantagem, porque se comprarem de um lado, dizem que se fizerem o teste da farmácia, que não tem papel, justificação para ficarem em casa. E hoje lá disserem tão bem que não passam em papel em Ponta Delgada, aqueles de testes rápidos. Não sei como é que vão dar a justificação à professora para as professoras saber realmente se as pessoas estão positivas ou estão negativas. O E hospital não dá uma justificação. o pior disso tudo é como uma chantagem. Tu não tens papel para mostrar, levas falta. E eles não querem saber. Simples, mais nada. Mas então vão todos para a escola sem saber o que é que tem e depois vai cair o chover de uma vez, tudo ir para a estrada, depois então, como é que vai ser? Eu não sei. Sei que há partes que fechem as escolas. Aqui é como se vê. Não podemos deixar um filho um dia ou dois em casa porque levas logo para tribunal. Logo, automaticamente. Os dizem, mano, não servem os testes de farmácia. Tem que ter justificação. Então, para que é que o metro está só abrindo? E este homem que a gente está falhando, ele foi ao hospital, fez o teste e eles não lhe quiseram passar papel para entregar no trabalho. Mas como é que é justificar isso ao meu patrão? Não sei como é.
sabe? Há trabalhos que eu preciso justificar. Isso é uma coisa muito séria. Depois ainda Agora que eu dizem. trabalho ao dia, dizem assim, pá, a partir de toda hora vejo o dia, vejo lá a voz fazer, vou terminar a minha vida, não ganho, né? Perder aquelas 2, 3 horas, não ganha, vá-se embora, terminar a sua vida. Mas quando é assim, com contratos de trabalho, ou com contrato afetivo, tão que levar, embora que não venha mais naquele dia para o trabalho, tão que levar a justificação para justificar porque é que perder É aqueles como as dias. escolhas. Mas tão que dá. Então que dá, e se tiver testes, perdes o teste, não fazes a prova, perdes o ano e ele já quer saber. Eu fui várias vezes ao hospital, antes de ter isso, comigo. E um doutor sabe do meu relatório que estou reformado, para que é que um doutor vai me dizer a mim se é que é de baixa? Eu nunca vi um reformado entrar de baixo. Está reformado, está reformado. O reformado não está trabalhando, está em casa. Se eu sou o reformado. Ele disse, você é reformado? Sim, sim. Oh, mas não tem a ver aqui no sistema. Então, como é que estão trabalhando? E outras coisas que deixam muito a desejar. Temos coisas boas aqui, estamos. Mas nesse papel, agora, neste momento, com as escolhas, eles não estão a perceber bem. Eles estão-se nas tintas. Está tudo caldeado. Eles dizem mesmo. Eles até dão 3 dias em casa só. Depois do teste estar positivo, 3 dias que já está a modo de ir para a escola. Um dia que já se viu uma pessoa com gripe. Melhorar em 3 dias. Oh, nem pensar numa coisa Nunca vi. dessas. Não passa. A nossa filha sobre um marzito de Não nada, sei. coisita. Ah, então porque é que é coisa positiva? Em 3 dias. Epa, e não, esses testes, isso E não. outra coisa. Hoje foi bastante escassos. Ah, hoje o arrabão tem uma grandíssima bom. Foi maior de todas até agora. 1.123 casos. É uma Hã? coisa séria. Uma Como é que coisa uma séria. pessoa pode ficar com boa cara, pode ficar assim bem disposta, se é ficar cada vez, mano? 400 e tal recuperados e já estão quase 6 mil, São Miguel. Quase 6 mil casos. Isto não vai passar assim à toa. Isso realmente foi isso que estão dizendo. Se não houver erro nesses testes, isto vai acabar bem mal. Mas eu penso para mim que estão montando testes aí. A força deles acho que não está com o batom direito Não está, com porque esta coisa. havia um casal que a mulher estava cheia de frio, com arrepios de frio e com algum princípio de febre. E o filho não tinha só dores no corpo, não tinha mais sintoma nenhum. O filho acusou positivo e a mãe acusou negativo. É que tinha febre, estava negativo. No que não tinha Com febre, dores no estava negativo. corpo, arrepios de frio. Não conseguia fazer nada, de cama. E o filho estava a levantar de um lado e do outro dentro de casa. Olha, coisa positiva. E a mãe negativa. 2 testes seguidos. Esses testes estão trabalhando direito. Não Eu sei. penso que aquele algodão está enganando muita gente. Eu não sei. Eu não confio muito nos testes rápidos. Mas, quem sabe, né? É tal coisa. É tal coisa. Sei, há um desmanche aí que não estava tão direito, bom. Uma mulher da América não quer levar o reforço da vacina. O sogro levou a booster. Ao cabo de 2 dias, foi para o hospital, 3 dias internado. Com o quê? Com o vírus. 3 dias depois. E ela diz que o suco estava bom de saúde antes de levar a vacina. Não tinha nada. Levei a terceira dose. Veio para casa muito doente. Ela levou 2 vezes à urgência aí na América. Em Connecticut. E acabei por ficar 3 dias internado. Depois de levar a vacina. É o que eu digo. Prós e contras. Não sei. Mas eu sei que muita gente não quer levar a terceira dose. Eu acho que não há muita informação. Não vejo muitas explicações. Não há uma certeza.
Eu não sei. Este vosso vacina obrigatoriamente para acabar com isso de vez, porque nunca mais entrei em ninguém. Eu acho que toda a gente tinha vontade e ia todos levar essa vacina para acabar de vez. Há um esmorecimento, uma pessoa fica esmorecida. Vai levar a vacina. Foi parar para o hospital, está nos cuidados intensivos, com a terceira vacina. Então, para que levar a vacina? E outra, ela faz o teste no dia que o sogro fica internado. Ela tinha feito dois testes antes, daqueles de cotonete em casa, testes rápidos, acusou negativo, os dois testes. E ela fez depois no consultor, lá, mais o sogro, e ela está infectada. Olha o teste, padre. Eu estou falando porque isso é que eu te esqueci, que a gente vê. A gente vê aqui. Sabe? A gente vê aqui muitas pessoas. Mas eu sei que aí na América, em Canadá, não obriga os filhos a ir para a escola. Mas aqui somos obrigados. Que, nos Açores é bom para vir passear de visita, sabem? Agora, para virem para aqui fazer vida, já não é como era. Já foi bom. Sabem? Está terrível. Para estar aqui só de passagem. E é preciso trazer bastante a carteira. A não ser que não gostem de estar aí, cumprir uma casa aqui e tenham uma reforma boa. Okay. A gente não pode comparar a qualidade de vida. Não podemos comparar os preços de nada. Uma coisa é aí, outra coisa é aqui. Lembrando que o ER, se vocês comprarem aí, se for para fazer a transferência aqui, o ER também fica forte. Se comprarem aí um pacote de açúcar, 3 dólares, se virarem para o euro, são quase 5 dólares. 5 euros. Ou vice-versa, uma coisa assim. A gente não pode fazer essas comparações, sabe? Nada no mundo é igual, por isso mesmo. É, nada no mundo é igual, os Açores está deixando muito a desejar. A nível de escolas, hoje não vão pelas crianças, dessa maneira não vão. Eles vão. Eu sei que há sítios piores. Os vão pela gravata. Eu sei que há sítios piores no mundo, sabem? Mas isso está terrível, minhas amigas, aqui. Terrível. As crianças coitadinhas, na sala da Alicia, ainda ontem, foram tão pequenas, acho que duas crianças só. Duas. Estou com a professora. Os pais não querem deixar os filhos, estão mal que fiquem com medo. Mamãe levando mas já estão mal que fiquem sempre com medo, não é? Epa, tenho dois filhos ali, estou animado em baixo. E se isso acontece? Se acontece alguma desgraça, eu acho que passa só. Dessa maneira, eu acho que passa só para a desgraça. E tu dizes que já da mãe. Que antes que acontecem as desgraças, fosse fazer uma proteção a isso, para isso não acabar mal aí com crianças e com famílias e com toda a gente aí. Cada dia que passa é uma notícia diferente daqui. É uma notícia diferente. Os casos, vocês estão pronto, a gente vai dizendo, mas histórias e as muitas histórias. Mais, e muito mais coisas. Há algum tempo, como não havia luz na televisão, é que os nossos pais e os nossos avós contavam as histórias à gente, aquelas coisas passadas, que não havia luz, apareceu assim, apareceu só, devia aquilo, devia aquele outro. Mas agora as histórias são diferentes, já ninguém quer contar histórias dessas. As já histórias agora é histórias verdadeiras. Assim, as histórias agora é para enganar. Histórias enganadoras. Gosto de pensar que está bem e está a virar de cabeça para baixo e que os pés para baixo. É da maneira como está. E daqui para lá ainda vai ficar pior. Se isso não for seguro, agora há tempos, isso vai ficar pior. Vai ficar pior. Isso vai acabar com bem mais. Oxalá que não. Mas eu acho que isso vai acabar bem mal. Eu acho que não vai escapar ninguém de apanhar isso. Eu acho que toda a gente vai ter que passar. Já, se não apanhar, vai apanhar. Se não apanhar, vai apanhar. Bom, também posteur, fica aqui dentro também para o dia inteiro, já sei. Isso passa por toda a gente. Isso não é vergonha estar dizendo isso. Porque uma doença é uma doença. Vergonha é roubar e matar. E passar pelo dom. Isso é que fica feio. Ora, mas isso não fica feio dizer que isso pode passar na casa de qualquer um. Não é? Eu acho que é assim.
E acho que não até foram nada ao contrário, até foram abertos. É tudo a pura da verdade. Só sei dizer que se isso não meter umas cordas para amarrar, se o portão vai amarrado, o portão vai ficar cada vez sempre mais aberto. Bom, dá que os pais vão se revoltar, Vai acabar. vão deixar os filhos todos em casa E e a casa. depois, há de dano que dê. É isso. E acho que isso não vai soar tudo aqui das ilhas ou de um país, fica para o tribunal no mesmo dia. Acho que não. Responde ao tribunal. E se fosse responder ao tribunal, não são os primeiros, não são os aí. Eles dizem que não controlam tudo. Não Estão controlo. controle e está cada vez pior. O controle eu queria fazer os testes e não estão Não testes. há testes. Não há testes. Epá, é verdade. Amanhã, se vier pouco, é porque não há testes. Quando começa a vir pouco, é porque não há testes. Oh, mas pronto. Algumas farmácias têm esgotadas, outras não faltam. Antes de serem aqui, ainda essa semana, dirigi à farmácia a fazer o teste gratuito. Gratuito. Tem pessoas daqui que eu conheço foram à farmácia. Ah, não se pode fazer. Estão a comprar o teste e fazer em casa. Então, isso não sei, isso é uma brincadeira. Eles mandaram papéis para casa que as crianças iam fazer o teste. Eles iam fazer lá à escola. Só já viram o teste. Agora dizem que é para fevereiro. Era no dia 12 desse mês, dia 12 de janeiro. Já hoje é 21. Agora é Ainda para vi fevereiro. testes. Não sei se 10, 12 de fevereiro. Quando chegar a 10 ou 12 Lá de até dia fevereiro. 19. Dia 19. E tem que se dirigir à Lagoa. Passa já a Lagoa. Eu venho me dirigir à Lagoa quando a Lagoa se dirigia a mim. Então é que passa assim, meu. Vocês sabem quanto dinheiro é um carro para a Lagoa? Vocês já viram a família que a gente tem? O carro não leva a O gente carro todos não lá leva dentro. tudo? Isso é logo, só estou 70 vezes para ir à Lagoa e vir, deixo carros de praça. E chegar lá, não é para esperar. Conforme o pessoal, ainda se não tiver ninguém. E corro o risco de não ter. E com o risco não ter testes. Ei, mas não tenho número de telefone de lá. Nem tenho de lado nenhum. Ah, se não está de boca, o que é que se fazia? Está Hoje junto? não estão fechando porque eles querem obrigar as pessoas a levar vacina, não? Ah, sim. Eu Só. quando me senti mal, eu dirijo-me ao hospital. Realmente. Hoje lá deve ter uma coisa mais específica. E onde fazer? Antes era ir às escolas, que era assim, que era só. Agora os alunos é que estão que se dirigir. Pois são de saúde. Nem importância ao conselho, que é diferente. E se fosse conselho de Ponta Delgada, e pá, há um conselho de Ponta Delgada. Agora, Lagoa já é conselho de Lagoa, até que a Lagoa para a sua cidade, né? Até a sua própria cidade. Mas não vai fazer, aí se farão disso com paciência e vindo essas notícias todos os dias. Umas certas, outras erradas, e vamos andando neste barco a balançar para aí abaixo. Só? Não temos mais nada a fazer, veja. A gente não manda. E quando a gente pega os olhos abertos e os pés para meter no chão, vão andando e vão vendo. Quando fechar os olhos e não dá mais, perdes paciência. O pior é se a gente fica o mais em casa possível e aí E eles vão ter que e as crianças trazem para casa. Pior é isso, eles não pensam nisso. Depois digo, ah, tenho que levar a vacina, as crianças têm que levar a vacina, mesmo com a vacina atrás. Agora, se me garantissem que as crianças iam para a escola e levar a vacina e não transmitisse para casa, sim senhor. Agora, tomando a vacina, reação que a gente não sabe qual é que vai ser, pode depois ir para a escola e trazer na mesma para casa, então. É tudo bom, não faz a Não Mal sei. para mal, antes não vá, não. Já vejo, estão pessoas aí que já se sentirem bem mal devido a esta vacina. Isso é lá, até pode matar. Depende do coração É da muita criança. Ah, responsabilidade, mas isso não é fácil. Não é sabe? fácil É muita de. responsabilidade. Não é só uma vacina de sarampo, vacina Porque de coisa. os bebés, quando vão fazer as É isso que eu ia vacinas, dizer. as enfermeiras expliquem aquelas vacinas para que é, sabe?
Aquela gente não tem garantia nenhuma. Mas vamos chegar ali, já estava a seringa cheia. Elas nem sabem aquilo que é que levam. Antigamente. A gente via elas tirar de garrafa, passamos. Filhava a agulha e puxava de garrafa. Então pedi escolha, que as enfermeiras iam à escolha das vacinas. Então pedi escolha. A gente via elas tirar de garrafa para fora. Já cheguei a fazer as vacinas, já as seringas cheias. Agora sei aquilo que é que está ali. E não dão explicações a ninguém. Só que olha o braço que ele vai. Eu sou nervoso. Vou botar aqui. Pronto, já acabei. Dá aquela picadela, bota aquilo ali para dentro. Eu também tive merecido. Eu não tive. Com vontade. Se é picado mais vezes ninguém. A não ser se for injeções de alguma coisa que eu tenha para me tratar. Pronto, vê isso. O José não quer mais nenhuma picadela. Eu já levei muitas e não quero ser mais. Porque eu. Então, portanto, vai ficar por aqui. Já está a treinar de tarde. Cada nossa parte, o nosso muito obrigado, um abraço para todos, um resto de uma ótima sexta-feira e até amanhã, se Deus quiser. Até amanhã.